diretamente. Baroni Love Funk. Pô, pô, olha quem chegou. Tomando de assalto o filme, nós louco. Caralho, mano. Caralho, eu esqueci de sair de perto de você. Bora, família, vambora pra mais um vídeo no canal. A gente vai voltar com os vídeos no canal, graças a Deus. Tem mais gente na casa, vocês estão pedindo muito. Muitos comentários. A gente tá com eles aqui. A Gleice. Filma a Gleice. A Gleice. A Dudinha. O Mano CR. Os três não se entendem. O L2 e o Glock. E o Loki. O... É o Glock. Aí você tá tirando aí. Você quer cair na piscina, parceiro? Vambora, vambora. Família, o negócio é o seguinte. A gente separou várias perguntas. E serão perguntas sobre o barraco, sobre o Baroni. E umas perguntazinhas gerais, pequenininha, bem pouca, porque dava muito fácil. E a gente vai estar aqui, ó. Com esse cano aqui. Com esse cano aqui enchendo de água. E eles têm que responder antes que história. Mas vai estourar alguém, é claro. É óbvio. Mano, começa com a pergunta fácil pra mim. E quem sai seco? Vai ter uma pessoa com esse poder. Que vai se ferrar. Continua, continua. Só corta o pi. Que vai se ferrar. Vamos lá, deixa eu encher aqui. Quem sair seco, a gente vai dar um prêmio. Eita! Vocês prepararam? Na mão de vocês? Então eu quero prêmio. Vamos lá. Mano, eu vou sair. Vamos lá. Tô aqui com ela, com a Julinha. Julinha vai ficar na gravação, vai ficar mostrando as perguntas pra vocês. Entra seco, sai molhado. Entra seco, sai molhado. Sai molhado. Sai molhado. Calma. Entra seco. Para com isso. Eu vou jogar. Vai, vai, vai. Vai lá, vai lá, vai lá. Dudinha tá aqui com as perguntas. Dudinha. Julinha. Peraí. Vamos lá, vou dar o celular pra elas novamente. Ela vai mostrar as perguntas pra vocês pela frente aqui, dá pra mostrar, ó. Ó, as perguntas, porque galera. A gente vai fazer as perguntas aqui pra eles. Não vale, tá muito cheia já. Já vai estourar. Já vai estourar. Já tá. Vai logo, bagulho logo. Já tinha, mano. Tá de tanto, vocês estão falando, tá vendo como vocês são? Tá enganando cliente, mano? Tá enganando cliente? Essa argumentação tá aqui, o bagulho estoura na minha cabeça, filho. Tá maluco? Ele tá enganando cliente. Amiga, se você não souber, você me ajuda. Certo, bagulho. Tu tinha que rezar pra eu não acertar. Bora, bora. Esse bagulho estoura em tu. Vem, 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 Julinha. Vem, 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 vem. Oxe, Chininha, começar de lá? Vamos começar por aqui. Vamos lá, vamos lá. Já tá enchendo aí, irmão. Vai, fala, gente! Qual é o nome do Baroni? Não acredito. Vai, vai chutando. Baroni. Não. Baroni é o... Vai! Que ele ganhou do desse. Vai, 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 vai chutando. Chuta, amiga, chuta. Dá pra saber tudo, mano. Gustavo, Guilherme, Pedro, Lucas, Davi. Não, vai, vai. Bernardo, Henrique. Não, não, vai. Não! Tem um negocinho pra contar, vocês apoiam? Não, 5! 4! Não, deixa pra bola! Não! A bola aí, ó! Vai, vai! Vai, não tem letra, vai! Vai! Não, vai indo! Júlio, Júnior! Felipe! Claudinho! Claudinho! Vai! Vai! Amanda! Gente, fala um pouco! Chupita! Não, tá pesado! Vai! Próxima pergunta, Calvo. É, é, Calvo, é uma pergunta. Qual que era? Posso falar a resposta, Calvo? Não, não fala agora, não, vou deixar pro final. Tá. Não, lembra eu não. É mesmo, deixa pro final. Não, vai começar comigo, não. Vai, outra pergunta? Outra. Qual é o nome
Tchau. Gente, só uma pessoa falando, pelo amor de Deus. Qual é o nome da esposa do Barone? Ah, fala, há quanto tempo existe o barraco? 2012. Quanto tempo que existe o barraco? Quanto tempo? 5 anos. 4. 3. Acertou, vai pra próxima. Exatamente, não pergunta, não. Gabriel sabe tudo. Ah, é, vou me fuder. Quantos filhos tem um. Errei, perdão. Quantos cômodos tem na casa? Nossa, muito boa. Caralho. Muito boa. Pra ele tem que ser essa. Começa a chutar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não, peraí. Não. Não. Elas tomaram o nome. Não. Era nome. Larga nome. Vai. Vai tipo 16, 14. Não é assim. Vai, conta, vai. Eu vou botar a bola aqui. 2, 13, 11. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Quanto que tu falou? Fala de novo que eu não vi. Eu falei, mano, eu falei até 20, até 21. Não deu pra entender, você falou não muito deu rápido. Pra entender, você falou 1, 2, muito 3, rápido. 4, 5, 6, 7, 8, assim não. 12. Fala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não é assim, WL. Não é assim como, cara? É, tipo, você tem que... Chuta o número, fala o número certo. 12. Não, ela falou vários nomes, que porra é essa? Não, mas... Senta! Ele já acertou, ele já acertou. Ele já acertou. É pra outra pessoa agora. Soltaram não. Qual é o nome do filho do Barone? Lucas. Aê! Aê! Ah, não! Você tá muito liso! Quantas postagens tem que ser feita no dia? 2, 3. Acertou, vai! Quantos carros o Barone tem? 2, 3. Acertou, vai! Quantas pessoas tem na casa? 12. Não. 15. Acertou, vai. Quantas ring lights tem na casa? 5. Errou. 4. Não. 3. Não. 5. Não. 8. Não. 6. Não. 7. Acertou. Vai, Drop! Eu tô tomando mal banho que ele, mano. Caralho, me fudiu, mano. Aí tudo que vai, volta, mano. Eu que tomei, mano. Eu que me mandei, viado. Vamos, volta, volta! Você já sabia, né? Ô, Klopp, senta ali, senta. Eu pensei que você tinha 5, porra. Ah, o que você tá falando aí? 7, mano. Você tem 5. Aí, se eu não chuto, é 17, viado. Eu tô falando no Klopp, viado. Era onde? Continua no Klopp? Não, não. Continua no Klopp. Estourou no Klopp. Ela. Mano! Ai, então vai, eu tô pequena ainda. Quantos banheiros tem na casa? Quantos banheiros tem na casa? 75. Ela não vai saber. 93. Aí. 6. Acertou. Uhul. Nossa. Quantas portas tem na casa? Porta. Porta. Nossa, né? Tem 5. Não. 6. Nossa, é impossível. 7. Porra. 8. Mano, tem 3 lá em cima. 4, 5. Tu tá de sacanagem, né? Tá esperando pra estourar aí. Fala logo, pô. 10, 15. 5. Ó, 1. Mano, tem 3 lá em cima. 6. Não fica contando, não, meu filho. Ô, vamos ver. Ô, bagulho. 7, bora, tira o celular, galera. 8, 9, 10. Tá pesado, 11, pô. Fala logo. 12, 13, 14, 15. 16, 17. Mano, impossível. 18. Mano, tá 19, muito 20. 20, foi? Olha lá, sabia. Quantas meninas tem na casa? 12, tá sendo tabu. 3. Quantas meninas tem na casa? 12, 13, 14, 11, 10. Acertou, vai. Qual foi o último grupo de meninos que vieram pra casa? Ô, Clóvis, senta aí. Ah, logo, vou sentar. Semana passada. Vou sentar no fundo. Qual foi o último grupo? Semana passada. Ah, qual foi? RPZ L12. Qual o nome? Qual o nome? RPZ L12. Não, qual o nome do grupo? Ah, tá. Sei lá, viado. Harmonia do samba. Harmonia do samba. Você sabe, WL. Caralho. Você sabe, WL. Eu esqueci, sei, viado. WL, tu sabe, viado. Você sabe. Ai, tá pesado, viado. Tá fazendo morrer junto. Tá pesado, viado. Caralho, eu esqueci, viado. Mano. Não, sai daí. Oh, sai daí. Eu esqueci, viado. Não tá parando, não. Tá arrebentando aqui, viado. Esqueci, viado. Tá me molhando. Caralho. Mano, você deu muito mole, você sabia. Não estourou neles. Eu esqueci, mano. Não estourou neles. Caraca, mais fácil. Então eu vou mandar a boia pra lá, ó. Tomar banho que essa dali deve estar precisando. Vai, senta aí. Ô. Só nós que dá certo, né? Você mexe suas palavras. Ai, meu Deus, eu tava com... Continua aqui, que ele não respondeu. Você quase me fudeu. É mesmo. Você é a folha, foi molhado? Oxi. Ele foi molhado, não respondeu? É isso aí mesmo. É mesmo. Ele não respondeu. Ele foi molhado, é no clã. Qual é a cor da logo da casa? Puta que pariu. Logo você, Croc. Amarelo. Ele tá enrolando só pra encher. Vai. É,
Qual é a cor do cavalo branco de Napoleão? Branco. Vai. Branco. Que é de... Qual é o dia? Qual é o dia do mês da, do, da Páscoa? Qual é o dia da Páscoa 30, no mês? 30 de hoje é abril. Não. Não. Qual é o dia da Páscoa? Qual domingo, o dia? Domingo. Dia. Qual? Mano, não sei, 24 é porque é segundo domingo do mês, não é? Que segundo, galera? Errou. É. Mano, errou. É um, dia dois. Não, dia 20 e pouco. Dia não. 16, 15. Não, não é. Qual é a Páscoa, amiga? Caralho, mano, qual é o mês? Não, amiga, quando é a Páscoa? Quando é a Páscoa? Domingo, qual domingo? Qual é a Páscoa? Segundo domingo do mês. Terceiro domingo do mês. Acertou, vai! Qual é a capital de São Paulo? São Paulo. Mano, isso tá errado. Isso tá errado, só eu que tô tomando banho nessa porra. Olha só, você jogou de propósito. Você tem que votar. Jogou de propósito. Ele jogou de propósito. Calma aí, a capital de São Paulo é São Paulo, né? É, acertou. Mas você demorou. Mano, caiu de novo, tá arrebentando aqui. É porque a gente tem que botar a bola pra frente. Vai ele, vai ele. Tu não sabe quando... Se fudeu. Mano. Tu não sabe quando é a Páscoa, a Páscoa não. Não é, mano, segundo no meio. Não sabe, não. Tá bom. Ela fez. Eu não vi. Eu não fiz de propósito. Tem quem agora? No WL. Tu é mais pra frente, que daí tem que chegar nesse assim, molhado de motivo. Eu não fiz de propósito, juro. Não, mas eu tô molhando, mano. Pode ir? Qual é o menor país do mundo? Rio de Janeiro. País! Brasil. Porra! Rio de Janeiro? Não, qual é o menor país do mundo? Você respondeu Rio de Janeiro, galera? Acre. Não. Ásia. Ásia foi foda. Essa aqui vai arrebentar nele, mas eu tenho certeza. Sei não, já. Chega pra frente a bola, chega pra frente. Qual é o país do mundo? Menor país do mundo. Mas você fala uma parte de país, mano. Vai porra, vocês são Rio de Janeiro, velho. São Paulo. Rio Grande do Sul. É país! Não é estado, é país. Ah, tá. Brasil, caraca, Brasil, Argentina. Argentina, Coreia do Sul, China, Acre. Paulistão, Acre, estado. Tua mãe. Dá pra querer ir pra Nordeste. Sai daqui. Sai! Vamos junto! Chega pra frente! Chega pra frente, a bola! Vem cá, me molhando. Vamos junto, né? Que nessa sai. Vida! Nessa vida cruel! Nessa vida cruel! Nessa vida cruel! Sai! Não, sai, sai! Vai, vai! Eu não sei! Eu vou te dar uma porrada! Eu não sei, viado! Oh, eita! Essa pergunta é mais pra mim? Vai! Vai, tô fudido. Não vai nada! Vai sim! Não, vai! Ele tem que acertar! Tá trocando? Vocês estão respondendo? Vocês estão acertando? Tem sim. Gente, pergunta é pergunta. Isso aqui não vai, vai tomar geral. Vai malhar todo mundo? Rapaziadinha, agora responde pra mim aí qual é o menor Brasil do mundo. Qual é? Como é que é? Qual é o menor país do mundo? Menor Brasil. O menor Brasil do mundo é foda. Ah, cara, que frio, mano. Nossa. Ô, não, tá sofrendo. Oi, amor, tá muito frio. Vamos gravar, eu também, tá eu tô molhado eu. Aqui. Me molhei todinho, porque a bola não tá chorando vocês. Mano, ainda tô seca, hein? O prêmio é meu. Bora lá, calma. Justiça. O prêmio é meu. A água não caiu em quem? Só na Duda. O Calvo me molhou de propósito. O Calvo me molhou de propósito. Mentira, vai, não foi. Faz a pergunta, o bagulho arrebentou, viado. Olha só, qual é o menor país do mundo? Ah, não. Mano, qual é? Ô, continua, até acertar. Himalásia. Vou pular e vou deixar essa. Se terminar todas, eu vou deixar essa por último. É bom que o Clopo não se fode. Maior país do mundo. Maior país. Maior país. Índia. Argentina. Não. França. Não. Brasil. Se você... Vai. São Paulo. Caralho, moleque. Eu acho que eu tô ligado. Puta, mano. Esse cigarrinho aí, tá suave? Cara, não vou saber. Ó, é um país que tava tendo guerra esses dias. Tava com a Acre. Afeganistão. Não. Deve ser Afeganistão, capaz. É engraçado pra mim, ninguém Rússia. Poxa. Acertou. Ô, calma. Vai. Ah, mano, é palhaçada. Calma, quantos seguidores o Barone tem? Quantos? 170 alguma coisa. Não. Quase. 725. Não. Vai. 775. Menos. 75. Não, não falei. Oh, não, não, pode, não, não vai. Pode, boca quieta, vai. 755. Não. 765.
Não. Tá na casa de qual? Não tá em casa. Vai. 745. Tem mais de 10. 775. Quem? Quem tá falando? Não vale, não vale. 771. 771. Mas eu dei dica pra ela. Deu dica pra ela. Deu sim. Mas eu dei, amiga. Eu dei dica pra você. Quantos seguidores a casa tem? Tem 439. 444. Acertou, vai. Quantos seguidores o Barone tem? 716. Errou. 740. Errou. 770. Errou. 771. Não. Errou. 773. Pô, Barone, 774. 717. Não, 718. Não. 720. 725. 784. 787, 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
A do dia não foi molhada, mas é porque ela não respondeu a pergunta, mas alguém respondeu. Então acho que o justo é você dar o presente dela. Não, mano, até tem que responder a pergunta pra ela, fiel. Quem manda eu? A pergunta, o presente dela. Quem manda tu é quem? Quem manda tu é quem? Tá cheio de dá o presente dela. Se já acabou todas as... Não, mas calvo. Se tá calvo em mim, você vai ver. Dá logo o presente dela. Se você tá calvo em mim, você vai ver. Deixa a gente dar o presente dela deixa primeiro. Deixa eu dar o presente dela primeiro. Pera aí, segura a bola aqui. A gente concordou que esse segura. Presente seria justo. Não, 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 não